pessoas são tão estúpidas, tão estúpidas. Tão totós. Vamos tentar fazer isto sem cortes ou edições. Vamos tentar, pessoal. Está complicado. Eu sou mais teimoso. Está complicado. Bora de ponta. Upsi. Venham comigo. Acompanhem-me na hora de ponta do almoço. Siga. Siga, Bobby. Pura loucura. Na cidade é assim. Na cidade não se brinca em serviço. Pura loucura. Deixa eu ter que dar os seus zigzags. O pior parte está feita. O pior está feito. Esta série chama-se Uma Aventura Até Tomar por um Caminho Alternativo. Ou também se pode chamar Via Rua Fonte. Como é que é? Via Rua Fonte. Vamos lá de cima.
Uma aventura a tomar via Rua Fonte Mamo lá em cima. Tenho que pensar no nome. Como é que vai ser? Por ali já fui. Por ali ontem. Eu vou por aqui. Yo! Só vejo pessoas que não sabem utilizar a máscara. Tristes. Os tristes. Uma tristeza, pessoal. Se não sabem utilizar, peçam ajuda. Perguntem como é que se utiliza. Era o que eu fazia. No início nem sequer perguntar. Simplesmente pus. Aprendi. Vi um tute estranho. Não sei quem é. Vamos lá então, pessoal. Estamos quase a chegar à sapataria. Sei que cortam edições. É assim, 2021, novos projetos, novas aventuras, novos desafios. Tenho que voltar para aqui, avisar. Cidade de Tomar. A minha sede de concelho. Estou a viver mesmo no limite da cidade desde de 2018. Agora, mas não é. Agora, por 2 mil euros, eu sei que está a ganhar. Vai estar a voltar. Mas é 50, vai morrer.